Bom dia, bom dia. Muito bom dia. Sejam bem-vindos ao seu programa das manhãs, o Manhãs na TV. Está consigo de segunda a sexta-feira, não é? É isso mesmo, estamos aqui consigo na Curiacos TV. Um grande abraço, um olá a todos aqueles que nos assistem de toda a parte de Portugal e arredores, uhum. uh, porque nós estamos a ser vistos um bocadinho por toda a parte, Ora, não é? Bem. Estamos a ser vistos em Espanha, no Luxemburgo, na França, na Alemanha, na Bélgica, uhum. Holanda, na é verdade. Em uh, e também, uh, claro, sim, em África em toda a parte do mundo porque nós não só temos os quatro as quatro operadoras principais uhum. aqui em Portugal como a nós a Vodafone, a Novo e o Mel mas também nós temos o Central de que cobre toda a Europa e a Norte de África certo. e também através da curiacos.com, estamos mesmo em toda a parte estamos em Angola estamos em Moçambique na é verdade uhum. estamos no Brasil estamos em toda a parte do mundo um bocadinho e mandamos um grande beijinho e um muito bom dia para todos vocês que nos estão a assistir e já sabe nós trazemos sempre para si o melhor da cultura e tradição portuguesa e projetos fantásticos que os nossos convidados trazem até nós e também coisas fabulosas que aconteceram aqui no nosso no nosso Portugal e que é sempre importante nós uh, sabermos uh, e podermos também divulgar e que é o caso do programa de hoje não é exato portanto nós temos um programa como sempre temos nos manhãs na TV nós temos sempre o objetivo de trazer uh, um programa dinâmico um programa bem disposto alegre para melhorar ainda mais o seu dia não é verdade é isso mesmo ah. esse é o objetivo a você ter um dia informativo, uhum. um dia que também é assim, o dia começa bem, né, logo de manhãzinha uhum. e depois continua com certeza. Mas é. de manhã que se começa o dia e nós temos uma informação, convidados e temas que você não pode perder. Convidamos a nos seguir nas redes sociais, Facebook, Fora, Instagram, ok? Uhum. Teremos sempre assim um contacto através de lá e colocamos a informação de quem é o convidado que estará conosco hoje, não é verdade? Que temas é que vamos abordar. Então assim já sabe, é logo de manhã cedo se quiser saber quem é que nós vamos falar, com quem, que assuntos, é só seguir-nos. No Instagram. Exatamente, e todos os nossos programas você tem. Uh, uh, pode aproveitar, né E tem o nosso. Estava-me a gostar assim sair, mas já saiu, já saiu. Os nossos programas estão disponíveis também para si, está a ver como agora já saiu mais rápido. Estão disponíveis para si no, no, no YouTube, não é? Você pode ter acesso ao nosso, ao nosso programa todo, portanto, é só um miminho para si, para você poder partilhar, para você poder ver alguma coisa uh, que lhe faltou, alguma coisa que. Pretende ver do programa, relembrar o programa. Nós temos sempre muito gosto em estar consigo de manhã. E se você tem um projeto e diz gostaria imenso de vir aqui, ora bem, é mesmo aqui que você tem que vir, é só entrar em contato connosco através de mensagem privada no Facebook ou mesmo através do nosso e-mail manhajantv.coreacetv.com e, e nós temos todo o gosto em trazer até si um, os seus projetos para também nós darmos os nossos projetos, os seus projetos, os nossos, os nossos, os seus nossos projetos trazemos os seus projetos e trazemos até si os projetos que queremos. Tens algum encantar. projeto que trazer, é Estava... isso? a Estás a tentar sair? trazer algum projeto aqui para o Amanhã de TV, Sara? Não. Não. Sabes que eu gosto muito de ouvir os nossos convidados quando trazem os seus projetos e esses projetos que os nossos convidados, os nossos uh, ilustres convidados que estão lá em casa e que hum. nos acompanham de manhã, não é? São esses projetos que eles gostam de ouvir. Exatamente, Ora bem. Nós temos muitas histórias fantásticas para si ah. e hoje não é exceção. Uh, hoje nós vamos estar a falar com o António Sousa Mendes, OK? Uhum. Vamos falar acerca da fundação uh, Aristides Sousa Mendes, hã? Uhum. Ah? Aristides Sousa Aristides. Mendes. Uhum. Uh, vamos falar desta fundação. Uh, este senhor que nós vamos estar a mencionar é o avô do nosso convidado. Uhum. É um senhor com muita história e que tem muitas homenagens, é uma verdade, uma história muito bonita. E para quem não conhece, então fique atento. Nós vamos passar um separador e daqui a um bocadinho, nós vamos estar com o nosso convidado para conhecer esta história, conhecer alguém valente, não é verdade? Uhum. Aqui pelas terras Sim. de Portugal, uma história que você não vai querer perder. Então, a seguir, ao é nosso povo, Nossa, gente. nós voltamos já para estar consigo e com o convidado. Muito bem, já estamos então aqui com o Sr. António Sousa Mendes. É todo gás, não é? Há bocado eu estava ali, que eu parecia que estava. estava sabes que de, de manhã custa arrancar, mas depois que arrancamos, <laughs> chegamos sempre ao destino. É verdade, é não verdade. Não é assim, Sr. António? Exato. Já está cá connosco, já está no destino. É Exato. <laughs> muito bom dia, bom dia seja bem-vindo. Bom dia a todos. Obrigado por estar aqui connosco. Tenho muito prazer em estar convosco, em estar aqui. O prazer é todo nosso. O senhor António, vem de onde, antes de mais? Eu venho de onde? Venho. Venho de Lisboa. Ah, é mesmo? De Lisboa? Eu nasci, nasci aqui em Lisboa, Lisboa? vivi em Lisboa até um certo momento da minha vida, e depois, por razões históricas <laughs> e outras, uh, fui viver para a Bélgica, que era um país que estava muito ligado à minha família, okay. uhum. por causa de, justamente do meu avô. E depois da Bélgica, a uma certa altura, fui para o Canadá porque pensei que era bom conhecer o, o novo mundo no sentido geográfico, histórico também. E, então, como falava francês e inglês, mas identificava -me muito com a língua francesa, então pensei que poderia estar num, na América do Norte com a língua francesa e fui para o Canadá e vivi no, na província do Quebec, Montreal. E, e depois. Eu gosto do frio, pelas vezes, porque lá no também Canadá também gosto, gosto. do frio, apanhei bastante frio no Canadá, sim, e também noutros países europeus, do norte da Europa. Também vivi na, algum tempo na Rússia, portanto, no tempo em que a Rússia ainda não era. Era um outro país que, entretanto, uhum. mudou de mudou de denominação, mas, mas na Rússia, onde com temperaturas. Inferiores a 20 graus 20 graus Celsius centígrados. E depois, bom, também, também em Portugal, também vi no frio, na Serra da Estrela. Oh, maravilha! <laughs> Portanto, gosto muito de viajar um bocadinho, Sim, todas, gosto de vários gosto lugares, de, conhecer gosto a história. De descobrir também. o mundo dentro do possível. Sabendo que o meu pai nasceu em Zanzibar, o que era uma, uma ilha, e que é uma ilha, e que existe, hoje ainda. Zanzibar é, é um, faz parte hoje da Tanzânia que é um, um estado no, politicamente novo mas formado pelo Tanganyika e pelo, pela, Zanzibar, pelo, pela ilha de Zanzibar okay. onde meu pai nasceu naquela altura, quando meu pai nasceu em Zanzibar, em 1917 Zanzibar era um, fazia parte do Império Britânico mas era, tinha o sultão, o Sultão de Zanzibar portanto que era o um líder religioso e, uh, digamos, do, do país naquela altura, se, se bem que fazia parte, como eu disse, da, do Commonwealth do Império Britânico. Ok, ok. E, e... Hoje vamos aprender bastante acerca de história. <laughs> de maneira que o meu pai nasceu lá, nasceram lá mais três irmãos dele. Ok. Portanto, o meu avô e a minha avó tiveram quatro filhos em Zanzibar. Uh, depois, por exemplo, isso... Já, já nos dá... E a sua mãe puxou o seu pai para Lisboa, foi? Não, não, não. O meu pai viajou com, com o avô, com o meu avô, uhum. com o pai dele. Portanto, Zanzibar foram para o Brasil, onde eu estive há dias. Depois foram para, para a América do Norte, sei lá, para a Bélgica. Lá está uma grande... Sabe? E outros sítios, Estados Unidos, não é? Espanha, etc. A minha mãe nasceu no Japão. Ah, nasceu é em sim. Tóquio. O pai dela era diplomata também e então um, a minha mãe nasceu lá e também foi, passou pelo Brasil, também passou pela Alemanha, Suécia, Finlândia, etc. Uh, Portanto, assuntámos a família toda já conheceram muitos países <laughs> e eu tive sempre um dia, enfim, no, no passado pensei se, tanto quanto possível gostaria de ver os sítios ou as ruas onde eles moraram noutras cidades estrangeiras. Consegui ver algumas, mas, por exemplo, ainda não consegui ir a Zanzibar e provavelmente hum, acho difícil ir. Agora a vida mais complicada. Também não foi ao Japão. Portanto, ao extremo oriente, Japão, gostava de ter ido, mas mas não não creio que possa ir um dia. Nunca ou, sabe. Fica... Nunca sabe, pois eu também não estava a pensar em ir ao lista. Brasil, não estava a pensar em ir ao Brasil, de repente caiu-me caiu-me um um bilhete lá de cima <laughs> espetáculo <laughs> e estive lá uns dias okay, o seu objetivo também quando faz estas viagens senhor antónio também é é conhecer a cultura os sítios que, que apaixonou sim. o seu sim, o seu pai sim, o seu claro. avô a sua mãe ele, onde eles trabalharam como diplomatas o pai da minha mãe o pai do meu pai e, e portanto onde deixaram história não se e, e, e e apanharam história, receberam história. E, e portanto tenho essa. essa nasci com isso, com essa. Por outro lado, também a ambição pessoal. Uhum. Tenho os meus interesses pessoais. Também. Não, não estou totalmente ligado ou, ou orientado para a minha família. É, claro que olho para trás e penso que. Eles viveram momentos muito importantes na história universal, da história da humanidade, na história do ser humano. E, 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 e isto, ao longo da minha vida fui encontrando também, por acaso, pessoas que tinham conhecido o meu pai, a minha mãe, etc. Portanto, há, há um encontro. Eu não estou unicamente a olhar para o futuro. Okay. Para mim, o futuro, sim, o futuro são os dias que vão onde vir, o presente, mas o passado, está tudo para mim, está tudo ligado, de certo modo. Ok, certíssimo. E é, okay. e é apaixonado pelo passado. Sim, e, de facto, sim. Uh, conhecendo um pouco da história do seu avô, né, o Aristides de Souza uh, Mendes, que nós vamos mencionar, uh, tem, todo, tem todos os motivos para o fazer. Hoje nós vamos estar a falar acerca de um, um senhor muito corajoso, uhum. não é verdade? Valente podemos dizer assim, aqui na história de Portugal. Uh, mas, em vez de ser eu ou a Sara a falarmos disso, ninguém é melhor do que o próprio uh, Neto, na é verdade, para contar um bocadinho Sim. quem foi o seu avô, o que é que ele fez para deixar a sua marca uh, em Portugal e não só em Portugal, Sim. mas com outros povos também que passaram Sim. bastante. Sim, uh, eles foram, como diplomatas, estavam sempre ligados ao, ao país de origem. Claro. Portanto, um, um diplomata representa uh, o, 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 o chefe do Estado uhum. exatamente no outro, país, onde está. País. Exato. E representa os interesses do país uh, com o, o, o digamos, o, hoje o que se chama o embaixador ou, ou, ou é mais um, um posto com mais político. É digamos e o, o, os cónsules, os cónsules de carreira eh, estão mais ligados às comunidades e aos aspectos económicos, não é? Portanto, comerciais e económicos do, do país de origem e, e estabelecem uh, essas uh, relações com uh, empresas portuguesas lá, etc. E ou do, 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 do outro país em Portugal e representam também o país para uh, defender os interesses dos cidadãos nacionais. É nesses países. Essa era a missão do seu avô, do cónsul, né? Do exato, Como quando era cônsul Estava, se não me engano, em Bordeaux. Bordeaux, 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 Bordeaux França. França. Exato. Portanto, mas ao longo de... Quando ele começou a carreira, começou, uh, portanto, na América, na América do Sul, na Guiana Britânica, que agora é um Estado independente, é a Guiana, na América do... ao pé do Venez, da Venezuela, e hum, nessa altura também era para, para ver o, a, a comunidade portuguesa lá, qual, quem, quais eram, qual era o estado da comunidade portuguesa, etc., dos uhum. trabalhadores portugueses lá, etc. E, enfim, e depois por aí fora, nos outros sítios onde, onde ele esteve, sempre defender os interesses da comunidade portuguesa e, os, e como eu disse, os, os interesses comerciais dos países com Portugal, etc. E, e, claro. e, e foi isso. O pai da minha mãe era mais... Tinha uma As funções dele foram sempre um pouco mais políticas. Portanto... Uh... Certíssimo. Mas quando foi o decorrer da Segunda Guerra Mundial, na Sim. verdade, entretanto, uh, o seu, se não me engano, o seu avô até tem uma frase celebre, que era, verdadeiramente, a minha intenção era salvar uh, toda aquela gente. Sim. Porque ele salvou 30 mil Sim. pessoas, não é? Sim, uh, de facto... Ele estava. Ele passou nove anos antes de ir para Bordeaux, em França. Ele passou nove anos na Bélgica e oh, era acreditado também no Luxemburgo, onde hoje há uma grande comunidade portuguesa. Sim, sim. Uhum. Sei lá, quase um terço da população do Luxemburgo é de origem portuguesa. E ou falam português portugueses lá no Luxemburgo é uma portanto, língua oficial. É, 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 a, a Portugal está fortemente ligado ao Grão-Ducado do Luxemburgo hoje. E a França também, e Suíça, mas naquela altura o meu avô representava já Bélgica, na Bélgica representava Portugal, Consulado de Portugal em Antuérpia uhum. e, e ao mesmo tempo, como eu disse, acreditado no Luxemburgo. Sim. E, e, e nessa altura era o era, alto, quer dizer, tinha havido a Primeira Guerra Mundial, que foi há mais de 100 anos, não é? 14-18 e a, guerra, a Primeira Guerra Mundial, a Grande Guerra. Foi um, algo de monstruoso para o mundo, para a humanidade. Por isso foi designada a Grande Guerra, a Primeira guerra, a Grande Guerra Mundial. Foi o fim dos impérios, uh, o Império Austro-Húngaro e outros. Uh, e marcou muito a humanidade. Uh, os portugueses também participaram na guerra, como se sabe. Em 1916 houve uma, um... um corpo expedicionário que foi para a França para a norte de França é. morreram lá muitos jovens portugueses uh, morreram e, e outros vieram morrer a Portugal com consequências de... da guerra o, nomeadamente o gás o, os gases uh, portanto as bombas com gás não é? que, que reventaram lá e vieram morrer a Portugal alguns, anos depois, alguns meses ou anos depois, é verdade Uh, foi uma morte lenta, mas a parte, digamos, de. Portanto, em, de, em, na primeira, no tempo da Primeira Guerra Mundial, curiosamente, o meu avô Aristides estava em Zanzibar, portanto, estava fora da, uhum. da guerra. E, não, e o meu avô César, pai da minha mãe, estava no Japão, portanto, conseguiram escapar. De, Digamos diretamente à, à visão da guerra e às consequências da guerra. Okay. Diretamente. E mas iam um, lendo, porque eram diplomatas, tinham <laughs> que estar bem informados, não é? era claro. uma das uma das grandes funções dos diplomatas é estar bem informado, muito bem informado do que está a passar no país onde estão, no país de origem e no mundo. OK. Agora podemos é comparar o que se passava em 1914-18 com o que se passa hoje. Hoje nós temos tudo ah, no, no, à mão temos uhum. o telemóvel e temos as televisões, sim, sim, sim. Portanto, as rádios, etc. Estamos sempre a saber o que se passa, praticamente uh, ao minuto. E naquela altura não era assim. Ah? e Então, eles, por exemplo, queriam comunicar um com o outro, o, o César e o pai da minha mãe, o Aristides, o pai do meu pai, ao é, contrário, queriam comunicar um com o outro, por exemplo era muito difícil era por carta papel claro. e também eh, havia telefones mas os telefones não era como há hoje havia interrupções havia não, não era hoje uhum. hoje é fantástico as comunicações Sim, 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 em, sim. em princípio nem sempre mas em princípio mas naquela altura não era assim agora em 1900 e hum, no tempo em que o meu avô esteve na na Bélgica foi entre 1929 e 1938, okay. nove anos. Nesses nove anos, o, o, portanto, o meu avô foi cónsul em Antuérpia, que era um porto-mar muito importante. Havia ligações com a Antuérpia no passado, por causa do comércio, claro Portugal que... tinha o porto-mar, comércio, etc. A Bélgica, as Flandres, naquela altura. Ok como se chama, não era a Bélgica como existe hoje a Bélgica moderna só existe desde 1831 então mas havia as Flandres e interesses comerciais entre Portugal e as Flandres e aquela parte da Europa, sempre houve e havia também uma coisa que foi que existia já no século XVI que foi a Casa de Portugal em Antuérpia que era uma casa que se ocupava, sobretudo, os interesses comerciais portugueses e, e que desempenhou um papel importante. E, curiosamente, o meu avô, sendo conselheiro em Antuérpia, quis ressuscitar essa casa e conseguiu uh, encontrar o local onde era, onde tinha sido e Certíssimo. reabriu a, a, a Casa de Portugal em Antuérpia nos anos de 1935, okay. por aí... Uh, portanto, foi algo de muito interessante e positivo também para as uhum. relações entre a Bélgica, Portugal, etc. E, e outra coisa que o meu, que o meu avô fez uh, em Antuérpia foi conhecer uh, mais também a, as comunidades que existiam lá na Bélgica, uh, locais. Okay. Ameadamente havia uma, uma comunidade judaica em Antuérpia que existe ainda hoje, mas naquela altura também ligada ao comércio nomeadamente de, do diamante, corte de diamante, etc. E tal. Portanto, havia uma uma comunidade bem estabelecida e através dessas pessoas que tinham também muita cultura, música, etc. O meu avô também era um homem de cultura, de música, arte, pintura, etc. E o que ele conseguiu também transmitir aos filhos. Portanto, como o meu avô e a minha avó foram pais de de 14 filhos, a maior parte deles, os mais velhos, tiveram acesso à educação musical. Uhum. O meu pai, por exemplo, o violino, uh, os meus tios, o piano, havia quatro que tocavam muito bem piano e, e tudo isso, e, e pintavam, tinham aulas de... Com pint... Mas esse então foi o primeiro contacto com a civilização uh, judaica, certo? Sim, onde... onde... Não um primeiro contacto, mas eu diria mais profundo e okay. mais cotidiano, quase, okay. porque ele estava lá e encontrava, mas o meu pai e o meu avô, o meu bisavô, portanto, o pai deles, o pai do, do, do Aristides era, era juiz de formação e, e estava também muito ligado à história, à história de Portugal e também tinha uma formação em teologia, portanto tinha uma, uma formação muito importante a nível espiritual também. Okay. E então eles tinham muita consciência do passado uh, do, dos portugueses anteriores ao século XVI, anteriores à expulsão dos judeus de Portugal de 1496, okay. pelo nosso rei Dom Manuel, que por causa de casamentos, etc. Casamento, Uh, e, e questões políticas de, ele uh, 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 fez o edito da expulsão dos judeus mas isso marcou muito a história de Portugal também e a história da humanidade Sim. Uh -huh. então mas, mas o, o meu bisavô o, o pai de, do, do Aristides era muito consciente dessa de, dessa desse, exp, a expatriação dos judeus portugueses porque os judeus portugueses estavam Aqui na, na Península Ibérica, mesmo antes da existência de Portugal. Sim, sim. Até, quando Portugal foi, foi uh, criado por rei, nosso Rei Dom Afonso Henriques, um, eles faziam parte da população. Estavam sim, sim. aqui. Mas, mas quando é que depois o seu avô passou para então, para a França, para a Bordeaux? Não, então, ele, ele, ele lá, de facto, na Bélgica, conheceu muito bem os. Uh, um, entrou em contato. Com uh, o, a comunidade judaica de Antuérpia. Okay. E, e, e encontrou mesmo o uh, um, um famoso uh, um Prémio Nobel da Física de 1921, uh, Einstein, Albert Einstein. Uh -huh. e, portanto ele, Albert Einstein, uh, que era um, conhecido já como um grande sábio naquela altura, uh -huh. pois em 1921 já tinha adquirido o Prémio Nobel da Física. Einstein, quando, mas, mas não esqueçamos que em 1933 Hitler subiu ao poder na Alemanha uhum. e para Einstein, sabendo e conhecendo o, o, o que o que ele representava como ameaça para a comunidade judaica alemã e europeia, então Einstein decidiu ir deixar deixar a Europa e em 1933 foi para Antuérpia, porque Antuérpia era um porto de mar onde havia um grande movimento um grande movimento de navegação então ele foi à procura de transporte para a América Sr. Senhor, senhor António é que o nosso, o, o nosso pessoal lá em casa deve estar a pensar, ai ah, não sei o que é que nós estamos a falar, nós sabemos uhum. nós estamos a falar acerca do Sr. Aristides Sousa Mendes, um senhor espetacular que o neto que é o Sr. António Sousa Mendes que está connosco hoje está-nos aqui a contar a história e tudo o que envolve. Portanto, se você gosta de história, este programa é o ideal, não é? Sim, que mais daqui a um bocadinho nós vamos falar também acerca da fundação, não é verdade? Exatamente. Uh, Aristo de Chesousamentos, não é verdade? Vestido, sim. E, e, mas ainda estamos a conhecer um bocadinho da história, para depois falar também acerca das homenagens, que ele teve homenagens muito bonitas. E coisas muito interessantes. O senhor conseguiu salvar 30 Exato. mil vidas, não é verdade? Exato. E o senhor António estava-nos a dizer, não é, que, coisas fantásticas mesmo acerca aqui do nosso Portugal. Sim, sim. Fantástico. Então, o programa está a ser muito interessante, nós queremos que conversar a para lado, lado histórico, não é ora verdade? Bem, ora bem. Sim. Então, de facto, uh, portanto, o meu avô ficou muito sensibilizado também com a, com a hipótese de, de uma segunda guerra mundial. Okay. Mas não era o único, obviamente, qualquer observador naquela altura, claro. uh, okay. qualquer pessoa, os diplomatas cuja missão era observar e sentir o pulso ao, aos países, às relações internacionais, etc. Sabiam e, e, e com o crescimento do armamento na, na Alemanha na, na, nazi uh -huh. então uh, previa-se uma, uma era uma questão de tempo não, não, uh, qualquer político poderia ver isso era, que iria e, haver invasões e haver, uma segunda guerra iria brotar que iria voltar. haver arrebentar uma segunda guerra mundial de facto. E, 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 e finalmente, quando em 1938 uh, chegou o momento de ele eventualmente mudar de posto, os diplomatas passam um, um certo, uns certos anos, ou por vezes mais tempo, menos tempo, num certo posto, uhum. ele então escreveu, escreveu uma carta ao seu ministro dos Negócios Estrangeiros, que era Salazar naquela altura Sim. também. Porque Salazar, como eu disse há pouco, ocupava quatro pastas. Sim, sim, sim. Era, era o Presidente do Conselho e Ministro dos Estrangeiros, da Guerra e, e das Finanças. Salazar, até o meu avô escreveu uma carta a Salazar pedindo que se lhe pudesse dar um posto de Ministro Plenipotenciário, portanto, um posto mais político, na, no, no Extremo Oriente. E. Portanto, China ou Japão. E, mas quem decide é sempre. O chefe. Claro. Inexplicavelmente para ele, o chefe uh, decidiu reenviá-lo para um posto da mesma categoria que em Antuérpia. Foi para o, um posto de Cônsul-Geral de Portugal em Bordeus, no, no sul de França. É uma região vinícola, famosa, etc. E foi assim que ele, em, mil, em fim de 1938, foi enviado para Bordeus. Que mais perto de Portugal, de facto, podia-se fazer facilmente de carro, num dia e meio, mais ou menos. Sim, sim. E, um, e, e ele, ele obteceu, claro, porque os diplomatas têm. Uma, um, um outro aspecto muito importante é a obediência, têm que obedecer. Quando o um, um, um ministro manda para um certo posto, eles têm que ir, sim. mesmo que não gostem. Há muitos casos em que. Em que, em que ao um conflito há e, e por isso até alguns abandonam a carreira diplomática sim. ou são convidados a sair depende hum, do, hum. dos sítios, dos países eu, eu conheci muitos casos de pessoas que no, no Canadá nos Estados Unidos que foram diplomatas durante uns anos três quatro anos cinquenta depois deixaram por, por, ou preferiram ir para, para fazer uma carreira de negócios ou qualquer coisa sim, sim, sim. porque a diplomacia também obriga a estar Fora do país de origem, o que nem uhum. sempre é fácil. Uh, mas, então, uh, em 1938, o meu avô Estites, uh, em uh, setembro, outubro de 38 ap apresentou-se no Consulado de Portugal, em uh, Bordeaux. Uhum. E ele dizia: Isto é a mesma coisa, o mesmo nível de, de responsabilidades e de funções que fazia em Antuérpia, mas aqui estou, lá estou. Uh, mas entretanto uh, claro deram-se coisas incríveis na, na Europa a é? noite de cristal portanto momentos de, que, que, que nos faziam realmente pressentir que a guerra a segunda guerra estaria próxima estava muito próxima de facto e como sabem em 1939 em setembro, dia 1 de setembro de 1939 a Alemanha, os nazis invadiram uh, a Polónia Exato. E deu-se o, o grande bombardeamento de Varsóvia, que começou em uh, 1 de setembro de 1939, foi o início da Segunda Guerra Mundial. E aí começaram a aparecer muitos refugiados, muitos refugiados uh, que iam para. Uh, para aproximavam-se de Deus à procura do consulado de Portugal, porque queriam ir para Portugal. Uhum. Porque Portugal, como, se, como era um porto de mar, tinha sempre esta possibilidade de eles poderem embarcar ou arranjar um visto para ir para a América, por exemplo, Canadá, Sim. Brasil, Austrália, etc. E, e foi assim que meu avô começou a passar vistos a, a pessoas que eram consideradas naquela, naqueles anos uh, difíceis como um, judeus. Ok. E uh, então em, em novembro, novembro, portanto em é assim que estamos agora, mas em novembro de 1939 então Salazar decide passar uma, o que se chama uma circular é uma ordem uhum. que vai a todos os postos diplomáticos com, estipulando ordens sim, uh, sim, princípios sim, sim. E, e em 1939 uh, novembro 11 de novembro uh, Salazar então manda passar a Circular 14 tinha passado alguns anos. A Circular 14, um pouco mais severa em relação a certos grupos de pessoas socialistas, outros apátridas, uhum. a pessoas que não tinham não têm um país e que de repente não sabem, procuram lá está, outro país, na América, sobretudo na América do Norte, uhum. mas para isso precisavam de vir a um país com um Porto Mar, naquela altura também não havia linhas aéreas. Havia aviões, mas não eram linhas aéreas. Claro. Não havia os transportes aéreos. E, então, e esse decreto então impedia. Essa vistos. Esse circular impedia vistos, e, e, uh, nomeadamente e sobretudo a judeus, mas sem qualquer explicação. Qualquer. A circular 14 dizia não se pode dar vistos a judeus. Simplesmente. Tenho aqui uma cópia disso, até, aqui neste livro. Uh, mas, portanto. Uh, o meu avô achou que era extremamente injusto porque os judeus porque não havia, o Estado de Israel não existia. Portanto, quer dizer, alguém que fosse conhecido que era judeu, de religião judaica ou de tradição judaica e que uh, quisesse sair da Alemanha nazi por causa do nazismo, não, não, não estou a falar do país de, de, sim, sim, claro. da cultura alemã, estou a falar do nazismo, do aspecto político. E essa pessoa não podia escapar eventualmente porque, porque Portugal, os cônsulos não tinham a autorização de lhes dar o carimbo de, no passaporte ou no documento. Portanto, eles chegavam a França. França. E depois ficavam sem saber como é que eu vou para a, para a América ou para o uhum. Canadá ou para, Sim, a, para a Austrália ou para o Brasil. A Argentina. Que era dos sítios mais seguros pois na altura. Eles queriam, eles queriam a paz, queriam continuar. Eram, são seres humanos, eles são, têm são, são um direito um direito humano que não existia, que não, não estava garantido. E, e, mas o, o meu avô tinha uma visão uh, uh, muito mais humanista, muito mais alargada. Uhum. E, e, finalmente, ele, ele lá está, como era um homem também de, de, de cristão, onde, onde para ele, uh, e que era crente, sempre profundamente crente, ele via neles o, o, os, os, os meus irmãos, sempre. Uhum e então ele dizia temos que nos ajudar tem que haver esta amor ao próximo uhum. tudo isso todos esses valores cristãos finalmente e não só cristãos não só cristãos, valores humanitários humanos e, Exato. Sim. mas ele, ele como cristão eu digo isso porque ele era cristão então uh, ele, ele ele começou então a ele, passar os vistos... quando Salazar pão. passa aqu aquela aquela ordem não se não a judeus, não há vistos a judeus não se pode passar vistos ele dizia, bom, sem consulta prévia consulta prévia significa o quê? que o, como ele fez aliás que o, o diplomata consulou o ministro plenipotenciário uh, pegava num telegrama e enviava ao ministério dos estrangeiros e dizia este senhor e este senhor e esta família quer vir para Portugal e, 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 e as pessoas cá em Portugal depois ou não respondiam Passavam-se os dias, não respondiu, porque não responder é, é empurrar o caso a solução para outro lado, portanto, isto não, não, não é nada connosco, é ignorar, ou então, como naquela altura havia também a polícia política, que era a PVDE, antecessora da PIDE, uhum. então essa, muitos, a polícia, naquela altura, a polícia política e o diretor da polícia política, naquela altura, é, é bem conhecido, isso ele era o simpatizante nazi. Uh, e tinha simpatias pela, pela Alemanha Nazi quando eu digo Alemanha, Alemanha Nazi não uhum. é Alemanha sim, sim, sim. é isso que eu quis dizer, pela ideologia Nazi pela força, etc sim, sim. E, e então ele era uh, chamava-se Agostinho Lourenço e o, senhor, o capitão Agostinho Lourenço não queria. E, e tinha, ganhou muita influência e muito poder junto de Salazar também. Não estou a desculpar Salazar, porque Salazar era, era o, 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 o chefe do Governo, portanto, era ministro daquelas quatro pastas que eu já disse. Sim, eu então, sabia muito bem o que estava a fazer. Mas, mas, mas que ele tinha influência, tinha. Uhum. De maneira que havia aqui um, um, um jogo de influências e de poder. E, eu, e por outro lado, o meu avô, confrontado com a realidade, o meu avô tinha dentro dele os casos, as pessoas. Não era, não podia. Sim, ele não mulheres, podia, crianças. Exatamente. Ele, ele saía à rua e via os refugiados na rua, na praça, numa uma das maiores praças da Europa e do mundo que se chamava em Bordelos a Plástica se e, e, e ele tinha a rua do consulado era mesmo ao lado da Plástica se uhum. e, e ele todos os dias ia sair à rua e a tomar um café, etc. E via as pessoas lá, os refugiados. E, e, e encontrou e falava com pessoas e, e quando finalmente em, em, a, a guerra começou primeiro do lado de leste, na Polónia, etc mas, de, mas a partir de maio de, de, de 40 foi, os nazistas decidiram avançar para o oeste, o ocidente então decidiram invadir a Holanda, a Bélgica, o Luxemburgo para depois chegar à França, França. porque a França tinha uma linha de defesa que entra entre, entre a, a França e a Alemanha, pensavam eles que, que era uma linha inexpugnável. Uh, mas o, mas o, os, os nazis uh, riram-se disso e disseram: se nós, nós não vamos passar pela linha Maginot, que era o nome uhum. de, de, essa linha defensiva, vamos passar pela Holanda, pela Bélgica e pelo Luxemburgo. E em, numa semana, foi, esses três países foram abaixo completamente e depois. Passaram, invadiram esses países e depois em junho, em princípio de junho, entraram em França, pelo Norte, por cima, e depois a 14 de junho estavam em Paris. 14 de junho o Hitler foi até a Torre Eiffel a observar a, a cidade de Paris Portanto, e, e foi para os refugiados Uh, sobretudo pessoas de origem judaica, etc. era, era O coração era, estava nas mãos, Exato. foi tudo para a rua, tudo para o sul, para o sul de que França é a Foram a pé, foram de carro, na, de qualquer maneira. E a cidade mais importante ali era Bordeaux, que aliás foi capital de França durante um, um, uns tempos ainda, okay. na, depois da invasão de Paris. Uh, e, uh, e também estava em Bordeaux, estava também o, o general de Gaulle. Que, que depois foi de lá que ele também fez um apelo à resistência francesa e foi para a Inglaterra. Okay. E, e foi, isto tudo foi mais ou menos na, na mesma altura. E o meu avô estava confrontado com, os, com estes refugiados. O meu avô recebeu alguns em casa, recebeu refugiados em casa. E sabia que se nada fosse feito, os nazis, entretanto, iriam apanhá-los era, de... era a guerra, era o fim do mundo, era, era a guerra. Não, não, hum. não era, mas não, não, como se não, não se viam as imagens, lá está, as pessoas aqui não, não tinham agora claro que um, um chefe de, de, de governo como como Salazar tem tem responsabilidades não pode claro que não havia televisão mas mas, mas havia diplomatas que, inf... que tinham que informar e informavam uhum. isso é isso é assim mesmo mas mas uh, de qualquer eu não quero desculpar a, a parte sim, sim, aqui a responsabilidades sim. mas o mas o que eu quero salientar é, é que o meu avô estava lá e o meu avô via as pessoas na rua e falava com eles recebeu os em casa e, uhum. Em Bordeus, uh, recebeu várias famílias em casa, mesmo no, no, a partir do dia 17 de junho, quando ele decidiu uh, desobedecer, uh, uh, portas abertas completamente, eram milhares de pessoas que estavam ali e ele, uh, com a ajuda de dois dos meus tios uh, e, e a minha avó, que foi uma pessoa uh, importantíssima, porque lhe deu o apoio moral e, e necessário, uhum. e, e mesmo. A, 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 logístico para alimentar para muitas pessoas, portanto, desempenhou um papel importantíssimo e, e, e um, um apoio moral. Se ele não tivesse o apoio da minha avó, também poderia ter ido abaixo. Agora, claro. qualquer ser humano vai abaixo perante uma situação destas. Mas ele mesmo assim conseguiu ainda salvar 30 mil pessoas. Ele, ele não conseguiu não? salvar, ele conseguiu então decidir com os, com os filhos que iriam passar. O, o visto. O, os carimbos e ele assinava ele assinava uh, houve o, mesmo judeus refugiados judeus que uh, se associaram também a este esforço de passar vistos etc e, uh, e quando isto acabou o meu avô no, no dia 19 19 de, nove, de, de junho 19 de junho foi para uma cidade uh, que se chama Bayonne Bayonne sim, sim. Eh, onde o, o vice-cônsul de Baiano, de Porto, o vice Porto, era subalterno, portanto, ele era consul-geral e tinha vários consulados subalternos, e uhum. ele deu ordens a todos, mas os outros queriam obedecer às ordens de Salazar. Ah, Salazar não quer. E, mas o meu avô dizia: Mas não, dê-lhe, dê, dê eu ordeno-lhe que dê. E a uma certa altura disse mesmo: Agora as ordens são dar vistos. E houve alguns que se depois, na, na, mais tarde, aqui perante o Ministério, disseram: Ah, ele disse-nos que as ordens tinham mudado. Portanto, ele, ele, mas ele assumiu essa responsabilidade. E ele, então, no dia 19, ao fim da tarde, foi para Bayonne e em Bayonne foi ver o vice-cônsul, e, e ele disse: Eu, eu ordeno-lhe para dar vistos. Houve esta, digamos, uma. Uma, uma certa tensão. Finalmente, o meu avô uh, assumiu e uh, disse: Se você não quer dar vistos, eu, eu vou dar. Uh, o outro, na, na, na realidade, o vice consul em, em, em Bayonne, uh -huh. também passou vistos. Ok. Mas depois veio. Conseguiu dizer que não. E, uh, mas o meu avô disse que sim. E o meu pai também disse que sim, que eles deram vistos. Mas mas depois aqui em Portugal as autoridades, o Ministério dos Estrangeiros não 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 julgou por isso, não o condenou foi, foi como é que se diz, uh, fingiram ou oh, fizeram vista grossa, fizeram vista grossa e não viram as assinaturas desse, desse tal vice-cónsul. Uh, senhor António, no, em 1966 no, o memorial do Holocausto em Jerusalém prestou uma homenagem ao seu ao seu avô, não é, atribuindo-lhe o título de justo entre as nações. Sim. Como é, que, como é que foi para si saber que ele tinha este título? Este... Foi, a, foi a família que foi Sim, receber o prémio. Repare, uh, Justo entre as Nações é, não é um título, é muito mais do que isso, tem um caráter espiritual muito forte, porque se baseia na Bíblia, na, no Antigo Testamento, uh, e, e, portanto. Não, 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 tem um, um caráter espiritual muito. Realmente universal, muito forte, é um, uhum. não é um, um título, é, é muito mais do é que isso. Mais. É um valor enorme para, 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 para eles, para, para o povo judaico, para Israel e para, e para nós todos. Para toda para a família cristãos, e para todos sim. os portugueses. Para todos, é? todos os portugueses e para toda a humanidade. Sim. Porque mesmo que, que não sejam cristãos, uh, é, é o, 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 o título, o título, como disse, digamos, este uh, estatuto, este. Uh, uh, é, é realmente um, um tem um valor uh, espiritual muito grande. E foi a família que foi, uh, que bem, foi presente uh, quero no dizer, evento. Em 1961, bem já agora eu, eu devo dizer que em 1948, uhum. 14 de maio de 48, foi criado o Estado de Israel. O Estado de Israel não existia e foi preciso portanto foi de, veio a guerra, veio, veio tudo isso, não é? o Holocausto, e depois, então, uh, houve a necessidade de criar o Estado de Israel. Uhum. E Ben Gurion, o fundador do Estado de Israel, conseguiu criar o Estado de Israel em 1948. E a partir daí, a, a minha família, os meus tios e tias, já se tinham exilado. Por causa da, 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 do mau ambiente que reinava aqui contra a família, contra o, o meu avô Aristides e contra eles próprios, contra o meu uhum. pai também e tios. E então, uma tia minha que estava no, no, nos Estados Unidos, tinha emigrado para os Estados Unidos, escreveu uma carta ao Ben-Gurion uh, quando o Estado de Israel foi criado. E o Ben-Gurion, então, ao mesmo tempo que foi criado o Estado de Israel, criou, foi criado preparou-se a criação de uma instituição que se chama o Yad Vashem. O Yad Vashem foi, começou a funcionar em 1953. O objetivo deste, deste instituto, o Yad Vashem, é, é reconhecer as vítimas do Holocausto, os, os milhões de mortos dos campos de concentração e as perseguições ao povo judaico, uhum. e também reconhecer os heróis do Aqueles que impediram que houvesse mais e que deram o exemplo, uhum. o grande exemplo de, de irmandade, de, essas, esses justos, daí veio os justos, uma pessoa que faz isso, ao povo, aos judeus é um justo, mas no sentido bíblico, Exato. é muito mais do que um justo na rua, ou, sim, sim, sim. <laughs> é um, um grande justo. É, portanto, é, e, e então começaram a aparecer os o, o, a, a, o estado de, o Yad Vashem funciona como se fosse um... Com o mesmo rigor de um, do Supremo Tribunal. Supremo Tribunal de Israel, ou um Supremo Tribunal. E, e, e então, havia mesmo a questão de, das, das provas e tudo, e não sei o quê. Não se pode dizer apenas ele ajudou-me e tal. Para, uhum. se ser, e para se ser justo, tem que se pôr a vida em perigo, estar em, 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 num, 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 num ambiente de guerra, é, de pôr a carreira em perigo. Tem que, há muitos. São sete pontos que uhum. importam que são considerados e, e, e menos e os outros considerados justos todos eles corresponderam a esses sete pontos uh, e então um, em 1961 na preparação do, da, da atribuição do, do digamos do estatuto de justos uhum. uh, então foram foram plantadas uh, 20 e tal árvores ou 21 árvores numa certa, numa floresta especial em Israel e em homenagem a Sousa Mendes, Já em 1961, isso foi, foi uh, nos jornais, revistas de todo o mundo, exceto em Portugal, claro, porque isso, a censura cortava. Havia que... em Portugal uhum. censura, significa que as coisas não eram conhecidas sem a autorização do, do, do Governo. Sr. António, nós estamos a oito minutos do final do programa. Estamos quase, mas estamos a adorar. Eu estou a adorar ouvir o falar. Precisávamos de mais tempo, mais na verdade, tempo é? sim. Mas um, eu queria falar também acerca de um assunto bastante importante que é a, a Fundação. fundação. A Fundação. Não é? Portanto. Foi a, criada em 2000. A criação do, foi em 2000, no ano 2000. Qual é o objetivo desta Fundação? A Fundação é defender a memória dos justos, do justo de Portugal, que naquela altura era só ele. Durante muito tempo apenas foi Aristides de Sousa Mendes, o único justo em Portugal. Uh, mas era, era, portanto, desenvolver através da, da, da difusão do exemplo dele, das leis do, do, e através do, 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 da história, porque isto, a história aqui uh, é um pouco como o tribunal lá do Yad Vashem, aqui uh, também é preciso provar as coisas. E, e de facto, uh, nós fizemos um trabalho onde. Uh, Comprovativo disso mesmo, da, da situação em que ele se encontrou, o julgamento iníquo in, in, e infeliz que ele, que ele foi alvo, o castigo que ele teve, uh, a tal morte precoce, finalmente, que ele teve por má saúde, etc. E então, uh, é, a, a Fundação tem como objetivo dar a conhecer a memória dele, uhum. o que ele fez nas escolas e na sociedade em geral, através uhum. de, de encorajar eh, também eh, eh, historiadores, investigadores, televisões, rádios, etc., programas como o vosso, e, para dar a conhecer eh, a, a obra dele, o bem que ele fez, eh, e, e isso deu também, teve um impulso junto do próprio governo português, que depois veio a reconhecer um outro diplomata justo, Uh, quer dizer, uh, a, a promover mais a memória de mais dois diplomatas que estavam em uh, Budapeste no ano de 44 e que também ajudaram muitos judeus e salvaram muitos judeus também de Budapeste, judeus húngaros. E, e, e portanto, eles, um deles depois foi considerado justo, uh, justo entre as nações também pelo Yad Vashem. E depois apareceu um outro caso também que foi dado a conhecer por um, um jornalista que e que era o padre de, o padre Joaquim Carreira e um, que foi era diretor do, do colégio português em Roma e Roma esteve ocupado também pelos nazis etc e ele protegeu na sua no seu colégio uh, protegeu muitos judeus uh, e, e dizendo que eles eram Cristãos, portanto, não eram judeus, etc. mas uhum. era preciso sempre uh, encontrar uma. Um, ou, ou, ou simplesmente escondendo-os no sim, colégio sim, sim. português. E, e ele salvou muitas pessoas, portanto, o Yad Vashem reconheceu que ele, que ele era um justo entre as nações. E depois também, como dizem os judeus, quem salva uma vida é como se salvasse o mundo inteiro, porque de facto, cada, cada um de nós contém em si tudo, não é? E como, se, uhum. como sabem. No, no, está escrito também na, na, na Bíblia Gênesis que o homem é feito à imagem de Deus portanto uhum. nós contemos agora temos que trabalhar não é simplesmente à uhum. imagem portanto mas somos somos obra de Deus portanto um, aí houve um caso de um imigrante português que em Paris uh, era casado com uma francesa e, e recolheu em casa quando a França, o Paris, foi, foi ocupada pelos nazis, recolheu em casa uma menina judaica, judia, porque os pais fugiram e não sabiam o que fazer com a miúda, queriam salvá-la e entregaram-na a este português, que se chamava uh, José Mendes, também, curiosamente, Brito Mendes. E, e ele, durante o tempo da ocupação de, de França e de Paris, ele tratou como se fosse filha e, e conseguiu salvá-la da guerra. Os pais... Acho que morreram, uh, desapareceram pelo menos, e, e, mas ela salvou-se e fez a sua vida mais tarde. Ele também foi considerado justo, portanto há quatro justos portugueses. Espetacular! Bom, e hoje tivemos é? a oportunidade de conhecer um, uhum. uh, que neste caso foi o avô do nosso convidado, uh, o António Sousa Mendes, foi o Aristides, uh, Aristides uhum. Sousa Mendes. Portanto, depois podem conhecer mais a história. Uh, nós vamos ter esta entrevista disponível no YouTube para você rever e partilhar não conseguimos uh, ter todo o tempo que nós uhum. queríamos com o nosso convidado a falar, porque isto ainda tinha, tinha, tinha muito, muito mais por explorar, houve muito mais homenagens, muito mais condecorações. Mas olha, temos uma coisa bastante interessante também, que é, ele foi condecorado, o Aristides, né, foi condecorado a título póstumo, né, em 1986, né, com o grau oficial da Ordem da Liberdade, e em 1995, com a Grande Cruz da Ordem de Cristo, Ambas pelo presidente Mário Soares na altura. E mais recentemente, em 2016, isto faz tudo parte da história, pois nós ficamos aqui todos empolgados e gostamos de divulgar estas coisas. Então, e em 2016, com a grande gran Cruz da, da Ordem da Liberdade, pelo presidente Marcelo Rebelo de Sousa. Portanto, Sim. pessoas fantásticas, não é? Inclusive uh, o Aristides Sousa Mendes, que é o que nós estamos aqui uh, a evidenciar mais, uma vida fantástica com. Salvou vidas, não é? Isso é tão importante. É um não é? exemplo? É um Exato. exemplo. E uh, quando nós estamos a falar da fundação, uhum. em homenagem ao seu avô, tem um projeto que é a recuperação da casa da família de Sousa Mendes, não é? Sim. Com essa a casa, casa rapidinho em poucos segundos, pretendem fazer assim, tipo, um lugar de conhecer a história? Sim, exatamente. A casa é em Cabanas de Variato Conselho uhum. de Carregal do Sal, perto de Viseu. É uma casa grande com três andares e cave. E... Ainda está a ser comprada. Era a casa de família do Aristides, onde eles justamente queriam receber muita gente, família e amigos, e fizeram. E durante a guerra, em 40, receberam muitos belgas, refugiados belgas, e não só, franceses e outros, que não tinham onde viver em Portugal naquela altura. E nós ficamos em contato com. Essas famílias ainda este ano, ainda há um mês ou dois, esteve lá uma, uma senhora de 90 anos, que naquela altura tinha 9, foi, porque foi há 81 anos, e ela esteve lá e, e, e com, com um dos filhos e, e, e lembrava-se daquilo. Uhum. Portanto, é uma casa com muita história. É uma casa que, entretanto, f, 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 era a casa do meu avô, mas como ele teve f, problemas económicos terríveis devido ao, ao castigo que teve porque cortaram-lhe uh, o salário de, e, uhum. e ele foi expulso da carreira diplomática uh, e consular e diplomática uhum. E então foi numa sociedade onde havia apenas nem sequer 9 milhões de habitantes. Sim, os portugueses naquela altura ainda eram menos do que agora. Agora também já não são muito são 10, uhum. 10, 11. Mas naquela altura... E então ele, ele atravessou grandes dificuldades. Okay. Como eu disse, não havia imprensa, não havia liberdade de... de, de, de uhum. Para as Sim. pessoas se exprimirem Por isso é que há este projeto então para recuperar então, a casa nós comp... Pode ir ao site, ano... A fundação foi criada no ano 2000 No ano 2001 A fundação comprou a casa okay. Porque Certíssimo. a casa tinha sido Boa. perdida e a partir daí tem havido uma tentativa, de, através de vários projetos, e finalmente uh, a casa começou a ser recuperada com fundos europeus. Okay. Uhum. E, e uh, no próximo ano, provavelmente, a parte interior da casa vai ser restaurada e poderemos começar a receber visitas para se falar dos direitos humanos, falar de, não só de, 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 destes tempos e, okay. e destes Perfecto problemas, sim. mas também dos próprios problemas. Da, da sociedade em geral? Diretor, temos mesmo que ir. Foi muito, muito bom tê-lo cá conosco. Temos que tê-lo cá uma próxima vez é, para, continuar para continuar a conversa, continuar, tá bom? Sim, estava muito com certeza. Boa. É temos mesmo Foi um já um prazer. quase terminar o tempo um um temos prazer, muito eu, mais. Muito obrigado. Foi um prazer tê-lo cá. <laughs> Igualmente. Foi um prazer tê-lo aqui depois temos ver ter o nosso próximo convidado uma próxima vez. Até o próximo programa. <laughs> Até o próximo programa. Tchau, tchau. Tudo bom.